Autoriza, bola rolando, está valendo. Foi bem para fazer o corte. Pode até bater pro gol. Bateu, gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz! Chama a falta e ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Ele escolheu conversar com os dois, Arnaldo. Ele está tomando uma providência no conceito dele, a adequada, mas não está deixando passar a situação, não. Está assim batido, né? Então, vamos bater logo a falta e jogo que segue. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pode até bater pro gol. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Pode até bater pro gol. Fez a defesa. Perna esquerda, pode clarear pro chute. Foi bem para fazer o corte. Pode até bater pro gol. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. 1 a 0. Está ganhando. 1 a 0.
bola rolando no segundo tempo. Deve estar falando, vou ficar agora na torcida para empatar. Foi falta, não? Foi falta, sim. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Bateu! Bateu! Gol! Sabe de quem? Precisa, a partir de agora, pelo menos do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Que gol, rapaz! Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Experimentou e jogou sobre o gol. E é apenas tiro de meta. Recupera a posse de bola. Ih, rapaz, bandeirinha marcou, mas ele não estava no fundo. Mas é contigo, Marcílio, é contigo. É difícil saber. O auxiliar Guilherme Dias Camilo é muito competente. Ele não vacilou. Na saída da bola, ele já levantou a bandeira. Faz a inversão. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Minutos para o fim de jogo. Levantamento. Não conseguiu o passe correto. Errou o passe. Levantamento. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Finzinho do primeiro tempo. Aqui a gente vai a 47 minutos. Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. O resultado é justo, isso. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência, Profissão Repórter.